Olá pessoal, boa noite, tudo bem com vocês aí? Bom, pessoal, uma boa parte já entrou, né? Vou já dar início à aula. Como sempre, né? A gente vai iniciar a correção dos exercícios da aula anterior e depois eu vou entrar no assunto falando sobre recalques. Tá ok? Então vamos lá. Boa noite, Vilma. Boa noite, José Augusto, Leonardo, Roseli, Christian Del Bianco, Aline, Isabela, João Pedro, Wagner, Alan, Edson, Éder, Caio. Uma boa noite no chat aí. É interessante a chamada pelo chat aí, tá ok? Então dá um oizinho aí e uma boa noite aí. Quem ainda não se inscreveu? Meu estúdio aqui deu uma desconectada. Aí tá bom, vambora. Eu mandei uma foto aí pra vocês terem uma ideia, né? De como que é o panorama aqui. Computador, duas telas, teclado, mesa digitalizadora, microfone e várias outras situações aqui, né? Então é bem complicado tudo isso. Mas vamos que vamos, né? Até o momento ainda não tem nenhuma, nem não tem nada a respeito. Joel Firmino, Bruno, Nadima, Darinho, é o Dário, né? Eduardo, o Miqueias, Diógenes, Henrique. Tô vendo aqui, o pessoal tá entrando aí, tá? Depois eu vou registrar no, na chamada aí. Bom, então vamos lá, né? Vamos lá, que senão demora muito aí, fica um pouco cansativo a aula. Eu vou mudar a tela para vocês aqui. Para aqueles que ainda não viram, eu mudei um pouco o layout, né? Para dar uma melhorada. Deu uma melhorada aí, né? Fiz um layout mais um pouquinho profissional aí, que é aquela a minha carona lá no PowerPoint lá tava me incomodando e também às vezes ficava em cima de alguma coisa que estava escrita e não ficava legal. Então resolvi fazer esse layout aí para cada disciplina, tá? É muito trabalhoso tudo isso, é tudo novo. Além de tudo, ainda tem que preparar a aula, né? Então não é fácil, não. Mas vamos lá, a gente vai conseguindo aí, tá bom? Qualquer coisa. Ô Henrique, beleza? Corinthians vai que vai, né? Você viu aí na foto aí, né? Eu sei que o Palmeiras ganhou de 2 a 0 do Corinthians, mas fazer o quê, né? Essas coisas acontecem, às vezes acontece, né? Nem sempre acontece, mas às vezes acontece. Fazia muito tempo que o Palmeiras não ganhava do Corinthians, né? E aí ganhou. Fazer o quê, né? A gente não ganha sempre, né? Mas ainda vocês continuam sem mundial, né? Ou vocês ganharam algum mundial aí nessa pandemia, que eu não fiquei sabendo. Mas vamos lá. Vamos lá, palmeirense, corintiano, são paulino, o que seja. Vamos para nossa aula, né? Olá, tudo bom? Cleverson. Ê, Cleverson. Jorge. Vamos lá, Jorge. E aí, Jorge? E os projetos, como que tá? Contador de piada. Não tô contando piada nenhuma. Eu tô perguntando pra você. O Palmeiras ganhou algum mundial? Eu não tô sabendo. Vamos lá. Olá, você tá online, sim. Tá aparecendo o seu nome aqui. Beleza? Vamos lá. Chega de falar de time aí que não vai resolver a situação de ninguém. Bom, então como eu falei para vocês, né? A correção dos exercícios da aula 4 e depois, rapaz, olha só. Eu acabei
copiando e colando aqui do análise estrutural, saiu elementos estruturais. É, isso aí é da aula de análise de estrutura. É, o que nós vamos ver é recalques, tá? Sistemas de recalques. Vamos lá então à correção dos exercícios da aula anterior. Você tá vendo como que é? É tanta coisa que nem o copia-cola não funciona, né? É muita coisa para você lembrar. Mas vamos embora. Tá lá, determine a vazão de orifício de 4 centímetros de diâmetro, uma distância da superfície da água, dado auxiliar, coeficiente de vazão de 4 centímetros de diâmetro e 1 metro de carga, H é 0,522. Quero o resultado em metros cúbicos por hora. Prestar bastante atenção nesses detalhes aqui, tá ok? Pessoal, só para lembrar vocês, para iniciar, né? Eu vi algumas pessoas já perguntaram isso para mim, vou relembrar vocês. Circunferência, tá? Área da circunferência, pi vezes r ao quadrado, correto? Raio ao quadrado. O raio é apenas metade do centro da circunferência até a sua extremidade. O diâmetro é o quê? O diâmetro é de uma extremidade passando pelo centro na outra extremidade. Então, isso aqui é o diâmetro. Então, sabemos que o raio é igual diâmetro dividido por 2. Belezinha, pessoal? Só para dar uma lembrada aí, tá? Que teve alguns alunos aí que me perguntaram aí. E eu sei que às vezes a dúvida de um não é. A dúvida de um pode ser a dúvida de várias pessoas. Beleza? Vamos continuar. Bom, primeiro aqui a gente vai aplicar aquela fórmula que eu passei na aula passada, né? Qual que é a fórmula? Que a vazão é igual ao C vezes a área vezes raiz quadrada de 2 vezes a gravidade vezes a altura. Lembrando que esse C aqui, pessoal, tem gente que escreve CD, e isso vai depender de cada seguidor aí, de cada livro aí, tá ok? Vamos lá. Bom, nós sabemos que o C, o problema já me deu, que é 0,5 2, 2, beleza? A área, acabei de mostrar para vocês ali, pi vezes r ao quadrado, tá? Como sabemos que o diâmetro é 4 centímetros, então vamos lá. Qual que é o diâmetro? Diâmetro é igual a 4 centímetros. Nós não estamos trabalhando com centímetro, estamos trabalhando com metro. Então, 0,04 o quê? Metros. Como nós sabemos que o raio é o diâmetro dividido por 2, então nós sabemos que o raio é igual a 0,02, correto aí? Metros. Bom, então nós temos aqui. E aí a gente substitui para encontrar a área aqui, ó. A área é igual 3,14 vezes 0,02 ao quadrado, ok? A área é igual, a gente vai achar o quadrado de 0,02, que é 0,0004 vezes 3,14, vai dar 0,0012 5,6. Transformando isso aqui em potência de 10, vai ficar 1,256 vezes 10 a menos 3 metros. Então achei a área aqui, ó. Tá ok? Bom, a altura. Vamos fazer um desenho aqui para a gente saber a altura. Então nós temos lá essa água num determinado reservatório.
Então aqui está o orifício, onde tem a saída da água. Do centro desse orifício até o nível da água tem quanto? 1 metro, que é o quê? A altura, tá ok? Então a altura é igual a 1 metro, beleza? Bom, e agora conseguimos fazer a substituição na fórmula? Sim. Então vamos lá. Vazão, representado pela letra Q, que é igual 0,522 Ô Marco, boa noite Micaele, vezes a área que a gente encontrou, que é 1,256 vezes 10 a menos 3, raiz quadrada de quem? 2 vezes 9,8 vezes 1. Ah, professor, em vez de eu usar 9,8 na gravidade, eu usei 10. Tem problema? Não tem problema, porque vai dar aproximado, tá ok? Então, se você usou 10, se você usou 9,8, se você usou 9,81, vai dar aproximado. Vamos lá. Vazão é igual 0,522 vezes 1,256 vezes 10 a menos 3, multiplicando 2 vezes 9,8 vezes 1 raiz quadrada desse número, vai dar 4,4271. Bom, fazendo a multiplicação de todos esses números, vai dar vazão é igual a 2,9 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos por segundo. Bom, lembrando que o problema está pedindo em metros cúbicos por hora. Se ele está pedindo metros cúbicos por hora, o que que eu tenho que fazer? Pegar esse valor aqui e multiplicar por 3.600, que vai dar esse valor aqui, ó, 10.440. Se aqui, ó, eu tô com a potência 3 negativos, então significa que eu tenho que andar com a vírgula da direita para a esquerda 3 vezes. Uma, duas, três. Colocar a vírgula aqui, ó. Aí vai ficar vazão é igual 10,44 metros cúbicos por hora. Bom, tem alguma alternativa aproximada disso aqui? Tem. Qual alternativa? A primeira alternativa lá, ó. Tá ok, pessoal? Primeiro exercício executado. Pessoal, eu fui devagar, fui explicando passo a passo. Tem certas coisas que eu tô falando que vocês já deveriam ter adquirido esse conhecimento, tá? Mas eu percebi aí por alguns zap zap aí, pessoal pedindo ajuda. Eu percebo que tem bastante gente aí com dificuldade. Esses cálculos são simples, pessoal. Vocês têm que tentar dar uma melhorada nisso aí. Esses raciocínios de área, raciocínio de transformações. Eu venho falando isso desde o segundo semestre, desde do terceiro semestre. Venho falando. E então, beleza, Alan, beleza. É, mas é exceção, Alan, porque eu observo aí que tem muita gente com dificuldade diante das perguntas. Pessoal, eu não estou falando que não é para perguntar, não é isso, não é isso. Eu estou falando que vocês necessitam de melhorar o conhecimento, coisas básicas, tipo transformações, tipo cálculo com potência, tipo área. Esse tipo de cálculo tem que estar
já na mente, beleza? Vambora, segundo exercício. Qualquer dúvida é só perguntar. Pessoal, eu não estou reclamando das perguntas. Só estou chamando a atenção que vocês têm que ter essa, vamos dizer, tem que ter essa noção. Essa noção é básica, beleza? Vamos lá. Qual o diâmetro que deve ser dado a uma comporta circular com coeficiente de razão 0,62? Então, olha lá, nós temos um coeficiente de 0,62 de vazão. Beleza? Então, eu já dei o coeficiente de vazão, que é o Czinho aqui, né? Vamos colocar aqui ele aqui, ó. C é igual 0,62. Em que o centro com o centro a 2 metros. Opa! Então, o centro a 2 metros significa o quê? Esse centro aí significa a altura, 2 metros, beleza? Abaixo do nível do reservatório, para que a mesma dê um escoamento de 500 litros por segundos. 500 litros por segundos. Ou seja, então ele está me dando o quê? A vazão. Olha lá. Então ele está me dando a vazão, que é de 500 litros por segundo. A vazão temos que transformar em metros cúbicos, que vai dar 0,5 metros cúbicos por segundo. Beleza? A gravidade, eu vou usar o 9,8 metros por segundo ao quadrado. Acho que a minha letra já está melhorando, né, pessoal? Estou pegando prática nisso aqui. Vamos lá. Bom, então são os dados que o problema está me dando. E o que que o problema está pedindo? Olha lá, ó. Qual o diâmetro? Como que eu vou achar esse diâmetro, gente? Então eu tenho que achar primeiro a área. Tem que achar a área, tá? Então, olha lá, a fórmula, eu vou usar a seguinte fórmula. Vamos lá. Vazão é igual, né, o C vezes a área vezes raiz quadrada de 2 vezes a gravidade vezes a altura. Vezes a altura. Aí o que que eu faço? Bom, como eu estou procurando a área, eu vou já fazer a passar a área para o primeiro membro aqui. Então fica a área é igual a vazão dividido por quem? Pelo C, raiz quadrada de 2 vezes a gravidade vezes a altura. Beleza? Beleza. Bom, e aí o que que eu faço? Faço as substituições, né? Então vamos lá. Vou pegar essa fórmula, levar ela lá para cima aqui, ó. Vem aqui, ó. Levar ela aqui, tá? Então vamos lá. A área é igual a vazão, eu tenho o valor da vazão, que é 0,5. Aí eu tenho o valor do coeficiente, 0,62, e eu tenho o valor do quê? Tenho o valor aqui, ó, raiz quadrada de 2 vezes 9,8 vezes 2. Que vai dar quanto isso aí? A área é igual 0,5 dividido por 0,62 vezes 6,26. Bom, multiplico esses dois aqui embaixo e divido por 5, que vai dar uma área de 0,1288 metros quadrados. Bom, achei a área. Terminei o problema? Não. Precisa encontrar primeiro o raio agora. Como que eu vou encontrar o raio, pessoal? O que que eu vou usar? Vou usar a fórmula, né? Então eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer o raio ao quadrado é igual a área dividida pelo π, correto? A área dividida pelo π.
Então, o que que eu vou substituir aqui, ó? Raio ao quadrado é igual. Qual que é o valor da área? 0,1288 dividido pelo pi, que a gente já sabe, 3,14. Então, raio ao quadrado é igual a 24, não, desculpa, não é esse número não. Peraí. Deixa eu. Bom, então eu vou fazer aqui. O raio é igual a 0,041. E aí, como ele está raio ao quadrado, eu tenho que passar esse quadrado para o segundo membro, que é a raiz quadrada de 0,041, correto? Raiz quadrada de 0,041 é igual a 0,202. Correto, pessoal? Bom, 202. Se eu sei, olha lá. Se eu sei, como eu já tinha falado na aula passada, né? Na aula passada, não, exercício passado. Como eu sei que o raio é igual diâmetro dividido por 2, então olha lá. Então eu sei que diâmetro é igual a raio vezes 2. Diâmetro é igual a 0,202 vezes 2. Diâmetro é igual a 0,404 metros. Professor, o resultado não deu igual, mas deu próximo, né? É aproximadamente, porque esse cálculo aqui dá muito dízima periódica. Então, eu vou lá no mais próximo. O mais próximo é 0,405 metros. Beleza, pessoal? Alguma pergunta, alguma dúvida? Tá? Esse aí, exercício 2, né? Agora o exercício 3, né? Ixi, muita gente me perguntou desse exercício 3 aí, ficaram um pouco confuso aí. Professor, o que que eu faço? Eu tenho que multiplicar, eu tenho que dividir, eu tenho. Vamos lá. A admissão da água a um canal de irrigação é regulada por diversas comportas retangulares afogadas com coeficiente, olha lá, coeficiente de vazão de 0,62. Qual a seção que devem ter as comportas para uma descarga de 2 metros cúbicos por segundo? Quando a superfície da água a montante das mesmas estiver apenas a 20 centímetros acima do nível do canal. Bom, então ele quer saber a quantidade ali pelas respostas, né, de comportas e a dimensão de cada porta para você fazer o cálculo da vazão. Bom, vocês observaram que não tem aí as medidas dessas portas, né? Então, pelos dados que o problema já me ofereceu, né? Ele me deu o coeficiente de vazão, ele me deu a vazão, né? Ele me deu a vazão. Oi, Janaína, Paulo, Guilherme, Wagner, Roseli. Ele me deu a vazão de 2 metros cúbicos por segundo, né? Ele me deu a altura. Ele me deu a altura aqui. Ele me deu a altura. A altura ele me deu em centímetro, 20 centímetro. Então eu tenho que transformar em metro, que fica 0,2 metros. E aí ele não me deu a área, tá? Então a gente vai usar aquela mesma fórmula lá do exercício anterior, da área. Então eu já vou até colocar ela aqui, ó. A área é igual a vazão dividido pelo coeficiente vezes raiz quadrada de 2 vezes gravidade vezes altura.
área é igual, valor da vazão é 2, valor do coeficiente 0,62, o valor da gravidade, pessoal, pode usar 9,8, como também pode usar 10 vezes 0,2. Faço o cálculo, a área é igual a 2 dividido por 0,62 vezes 1,98. Multiplica esses dois e divide por 2, a área é igual a 1,6 metros quadrados. Achei a área. Achei a área, terminou o exercício? Não. Por quê? O que eu tenho que fazer aqui? Eu vou ter que fazer os cálculos aqui. Qual desses, achando a área aqui e multiplicando pela comporta, tá? Achando a área desses dois, achando a área e multiplicando pela comporta, que vai dar esse valor aqui. Tá ok? Ah, professor, não é melhor desmembrar? Também, sem problema. Sem problema. Você pode ir lá, faz a fórmula, substitui e vê qual que é o raio, né? Só que raio não. É, como é uma desculpa, estou pensando na circunferência. Essa dimensão aqui, ela é retangular. Então não é a área da circunferência, é a área do retângulo. Então a área do retângulo é o quê? Base vezes altura. Então você vai fazer aqui, vai encontrar a base vezes a altura e você vai ter que usar pelo menos só uma incógnita, né? Como a gente não vai perder tempo com isso, então eu vou fazer o seguinte, vou fazer já esse aqui, ó. O que que eu vou fazer? Vou pegar o 0,68 e multiplicar pelo 0,8, que vai dar um valor de 0,544 vezes a quantidade de comporta, que é igual a 3, que vai dar 1,632 metros quadrados. Olha lá. Não tá igual? Tá 1,6. Então a alternativa correta é essa última aqui. Beleza? Deu para entender, pessoal? O que que acontece? O problema te ofereceu todos os dados, só não te ofereceu a dimensão da área dessa comporta. E aí ele queria saber o seguinte: qual a dimensão, qual a seção que devem ter as comportas? Qual a seção, ou seja, qual a dimensão dessas comportas para dar essa metragem de área aí suficiente para dar a vazão e ter a descarga de 2 metros cúbicos por segundo? Beleza, pessoal? Continuando. Agora esse aqui é para encontrar a velocidade. Velocidade do jato, que qual a descarga de um orifício padrão com 6 centímetros. Olha lá. 6 centímetros de diâmetro, situado na parede vertical de um reservatório com um centro de 3 metros abaixo da superfície da água. O CV igual a 0,98, coeficiente. Então vamos lá. Agora a gente vai ter que encontrar a velocidade. Bom, então nós não temos o valor da velocidade, é o que nós vamos encontrar. Nós temos o valor do coeficiente, que é 0,98. Nós temos o valor da altura, que é 3, né? E aí a gente pode encontrar, somente com esses dados aí, o valor da velocidade. Então a gente vai lá. Velocidade é igual, CV raiz quadrada de 2 vezes a gravidade vezes a altura. V é igual 0,98 vezes raiz quadrada de 2 vezes 9,8 vezes 3. Velocidade é igual 0,98 vezes 7,67, que é a raiz quadrada da multiplicação desses números. Velocidade é aproximadamente 7,52 metros por segundo. Tem alguma alternativa parecida com esse resultado? Sim.
a última alternativa aqui. Beleza, pessoal? Alguma dúvida? Pessoal, deu alguma travada aí no vídeo? Tá tudo ok? Se ninguém falou nada, acredito que sim. Vamos lá. Então, depois tem essa questão aí, que é uma questão mais pessoal, né? Descreva o seu conhecimento sobre hidrometria referente à aula assistida. Então, cada um vai colocar o que entendeu, o que não entendeu, as dúvidas, beleza? É pessoal essa questão aí. Bom, vamos lá então. Ok, beleza. Sistema de recalque, estações de bombeamento. Bom, recalque eu vou explanar para vocês, mas só para vocês terem uma ideia do que é esse recalque. O recalque, ele é o que? Quando você faz o trabalho de uma distribuição. Distribuição do que? No caso aqui, distribuição de vários fluidos, tá? Mas vamos colocar aqui a distribuição de água potável, que seja ele para um prédio, que seja ele para um condomínio, que seja ele para uma cidade, que seja ele para diversas situações. Então, o recalque seria o que? Os cálculos que nós realizamos para você poder fazer compensação de pressão atmosférica com pressão de bomba, para você retirar água de um poço para colocar num reservatório para abastecimento, tá? Para irrigação, tem várias definições, tá? Eu vou passar para vocês, né, algumas partes teóricas. Vou colocar para vocês duas fórmulas aí. Vixe, já é 21 horas, hein? Gastei muito tempo na correção. Eu vou passo a passo, né? Mas vamos que vamos. Eu vou passar para vocês. Ô, Marco, boa noite. Eu vou passar, o Heitor, boa noite. Eu vou passar para vocês a parte teórica, né? E depois eu vou passar a fórmula, uma situação de aplicação. E aí vocês vão fazer uma atividade, que eu gostaria que vocês fizessem a atividade hoje lá já. Eu vou tentar terminar o mais rápido possível para vocês pegar esse finalzinho da noite aí, para vocês terminarem os exercícios. Por que que eu falo? Coloquei três exercícios só, três. Dois de cálculo muito simples e um apenas de descrição do assunto aí. Tá ok? Então vamos lá. O sistema de recalque ou reservatório é um conjunto de tubulações, acessórios, bombas e motores necessários para transportar uma certa vazão de água ou qualquer outro líquido de um reservatório ou ponto inferior a outro reservatório ou ponto superior. Nos casos mais comuns, o sistema de abastecimento de água, ambos os reservatórios estão abertos para a atmosfera e com níveis constantes, o que permite tratar o escoamento como permanente. Bom, nós temos aqui um exemplo claro, né, de um recalque, né? Então, olha só, nós temos aqui uma válvula de sucção aqui, né, pegando a água desse poço, né, levando essa sucção para esse motor bomba, né, onde nós temos conexões, registros, uma infinidade que vai fazer com que esse recalque alimente esse reservatório, tá? Detalhe, sempre quando a gente for trabalhar o recalque com essa situação, né, uma bomba, por exemplo, de sucção, para puxar essa sucção, sempre o diâmetro dos canos feitos aqui nesse recalque do motor bomba para o reservatório tem que ser com diâmetros menores que o diâmetro da sucção. Para quê? Para que você tenha menos perca nessa situação. Lembrando que, ao momento dessa sucção, além da força existente, ela está lutando contra uma outra força, que é a força da gravidade, né? Então você está abastecendo uma caixa d'água, existem limitações de metragem. Dependendo da metragem, vai ter que colocar bombas mais potentes, né? Então tem toda essa situação, tá ok? Então
Esse seria um sistema simples de recalque, tá? Um sistema simples de recalque. E a bomba, né? A bomba de sucção, né? Uma coisa simples, né? Seria essa bomba aqui. Funcionamento simples, só para vocês terem um entendimento de como essa água vai tendo essa força de sucção para abastecer esse reservatório. Beleza? Continuando. O sistema de recalque é composto, em geral, por três partes: tubulação de sucção, que é constituída pela canalização que liga o reservatório inferior à bomba, incluindo os acessórios necessários como válvula de pé com crivo, registro, curvas, reduções excêntrica, etc. Conjunto elevatório, que é constituído por uma ou mais bombas, ó, uma ou mais bombas e respectivos motores elétricos ou a combustão interna. Tubulação de recalque, que é constituída pela canalização que liga a bomba ao reservatório superior, incluindo registro, válvula de retenção, manômetro, curva e eventualmente equipamentos para controle dos efeitos do golpe de ariete. Depois, mais para frente, a gente vai estar estudando um pouquinho sobre o golpe de ariete. Beleza? Continuando. Dimensionamento das estações de bombeamento. Principais tipos de bombas. Nós temos vários tipos de bomba. Quatro tipos de bomba a gente vai estar apresentando para vocês. As normas estabelecem quatro classes de bomba: as bombas centrífugas, bombas rotativas, bomba de embolo ou de pistão, poço profundo tipo turbina. As instaladas para água e esgoto geralmente são equipamentos com bombas centrífugas, acionadas por motores elétricos. Agora eu vou estar mostrando para vocês esses tipos de bombas, começando pela bomba centrífuga, né? Tem uma GIF aqui para vocês entenderem o trabalho dessa bomba, né? A água introduzida por essa dimensão aqui, né? A água entra por aqui, faz esse giro e ela é introduzida nessa tubulação aqui. Essa então é a bomba centrífuga, beleza? Bomba rotativa. Bomba rotativa é uma das mais simples, né? Então aqui nós temos o fluido vindo para cá e aí vindo com o fluido, ela faz esse movimento e faz com que ela tenha essa pressão e a distribuição. Beleza? Essa é uma bomba rotativa. Depois nós temos a bomba de embolho ou pistão, também é uma bomba que trabalha dessa forma. Então nós temos o pistão aqui na parte superior, né, fazendo esse movimento aqui, né, vertical. E nesse movimento faz com que tenha uma compressão interna. Essa compressão interna acaba trazendo o fluido para cá e com essa compressão para baixo esse fluido acaba saindo por essa tampa aqui. Lembrando, existe essa válvula aqui, ó, tá vendo essa válvula vermelha? Por que que precisa essa válvula, pessoal? Na hora que a sucção está puxando, a água sai. Ela completa esse reservatório e a hora que a bomba desce, o que que acontece? Tampa-se este orifício e abre-se esse aqui para o fluido sair. E o inverso, quando sai aqui, fecha aqui. Beleza? A bomba pistão funciona desta forma. Depois nós temos a bomba usada em poço profundo, né? Nós temos um aluno aí do sexto termo do período noturno aí que trabalha com bomba e saberia muito, muito bem explicar como funciona essa bomba, né? Mas infelizmente aí nós não estamos na sala de aula, né? Poderia até ouvir que ele me falou várias coisas no ano passado sobre o trabalho dele em relação a esse tipo de trabalho aí. Então nós temos a bomba de sucção aqui, né, que faz o quê? O trabalho de fazer a sucção dessa água que está no lençol freático, né, para que essa água venha até a superfície e possa fazer o abastecimento. Beleza? Bom, então apresentei as quatro bombas para vocês. E aí falar um pouquinho sobre as bombas centrífugas. Para atender ao seu grande campo de aplicação, as bombas centrífugas são fabricadas nos mais variados modelos, podendo a sua classificação ser feita segundo vários critérios.
Então nós temos aqui, primeiro critério, movimento do líquido, sucção simples, rotor simples, dupla sucção, rotor de dupla admissão. Depois nós temos admissão de líquido, radial, tipos voluta e turbina, diagonal, tipo Francis, helicoidal também, número de rotores ou estágios, um estágio, um rotor, estágios múltiplos, dois rotores ou mais. Tipo de rotor: rotor fechado, rotor semi-fechado, rotor aberto, rotor à prova de entupimento. Posição do eixo: eixo vertical, eixo horizontal, eixo inclinado, pressão, pressão baixa, pressão média e pressão alta. Potência conjuntas, conjuntos eleva, potência dos conjuntos elevatórios. Conjunto elevatório e bomba motor deverá vencer a diferença de nível entre dois pontos mais as paredes de carga em todo o percurso. Denomina-se Hg é igual a altura geométrica, isto é, diferença de nível. Hs, altura de sucção, isso é, altura do eixo da bomba sobre o nível inferior. Hr, altura de recalque, ou seja, altura do nível superior em relação ao eixo de bomba. Hg é igual a Hs mais Hr. Hman é a altura manométrica. Hp, perda de carga total correspondente à parte de sucção mais a de recalque. Hman é igual a Hs mais Hr mais Hp. Potência de bomba. Então vamos lá. Potência de bomba. Potência recebida pela bomba, potência está fornecida pelo motor que aciona a bomba, é dada pela pressão. Então nós temos aqui pressão, peso específico vezes a vazão vezes a Hman, dividido por 75N. O que é esse N aqui, pessoal? Esse N aqui é o coeficiente de rendimento, rendimento da bomba, tá? Aqui ele vai me dar o valor em cavalo vapor, tá? Em cavalo vapor. CV é cavalo vapor. Aqui potência é igual 9,8, né? 9,8 vezes a vazão vezes a Hman, dividido pelo coeficiente de rendimento, tá? Coeficiente de rendimento. Aqui, se eu não me engano, está faltando o peso específico. E aqui ele vai dar em quilowatts, tá? Quilowatts. Então aqui eu tenho as simbologias, né? O P, potência do motor. Aqui lambda é peso específico do líquido, que usando aqui o líquido água, o peso específico 1.000 kg força por metro cúbico. Que é a vazão ou descarga em metros cúbicos. Tem exercício que vai estar falando vazão, tem exercício que vai estar falando descarga. Hg, altura manométrica em metros. E Nb é o coeficiente de rendimento global da bomba, que depende basicamente do porte característico do equipamento. Toda vez que aparecer esse coeficiente de rendimento, vai aparecer lá, vamos supor, 75% de rendimento, 80% de rendimento. Vai falar no problema. Sempre quando você for colocar na fórmula e fazer o cálculo, você tem que transformar a porcentagem em decimal. 80%, 0,80. O que é decimal, pessoal? Dividir por 100. 75, 0,75. Então você tem que pegar esse número e dividir por 100. Beleza? Continuando, aqui também a potência. Aí aqui eu dou algumas medidas de rendimentos, né? Rendimento de motores, né? Elétricos, aqui são tabelas, né? Aí aqui eu tenho a referência, tá? A referência aqui, um cavalo vapor é igual a 300, a 736 watts, que é igual a 75 kg força metro por segundo. Às vezes, pessoal, às vezes o que que vai acontecer? O problema tá. Você deu o resultado em watts, e aí o que que acontece? O problema é que é o resultado em cavalo vapor. O que que você tem que fazer? Às vezes o problema já traz essa referência. Se o problema não trouxer a referência, você faz o cálculo por isso aqui. Mas sempre a maioria, quando o problema pede, ele já traz a referência do cavalo vapor, quanto que é em watts, tá? Depende do editor, às vezes 736, 735, isso vai variar, tá? Continuando,
Bom, aqui nós temos a representação, como eu já expliquei para vocês lá, né? Aqui bomba motor, né? O recalque, as conexões, registro, reservatório. Aqui seria passar de um reservatório para outro, tá? De um reservatório para outro. HP, qual que é a distância da HR, qual que é a distância de HS, qual que é a distância de HMAN, tá? Para a gente ter uma ideia na hora de fazer algum exercício referente a essas medidas aqui, só para você ter uma ideia na visão, na parte real, aonde que tá essas definições que eu acabei de apresentar para você, tá? Beleza? Bom, dimensões dos postos de sucção. As bombas de eixo vertical, tipo axial, por serem mais sensíveis as condições de tomadas de água nos postos de sucção, exigem um estudo mais cuidadoso. A área mínima do posto de sucção individual isolado deve ser de 12,5 vezes a área da seção de entrada da tubulação. A área de seção de escoamento na parte inicial do posto deve ser pelo menos 10 vezes a área da seção da entrada da tubulação da sucção. A altura mínima da água acima da boca da sucção para a formação de vórtice deve ser maior ou igual a uma vez e meia. Tá escrito maia, é meia o diâmetro, tá? Então H é maior ou igual a 1,5 do diâmetro. Aqui eu tenho as bombas, as dimensões, a altura mínima, tá? Diâmetro do recalque. O que é o diâmetro do recalque? Para determinar o diâmetro do recalque, tem que definir anterior o tipo da operação do sistema bomba-motor, isto é, se o mesmo é contínuo ou não, o sistema operando continuamente. O diâmetro do recalque é calculado na base pela fórmula de Bresse, a seguir apresentada, onde diâmetro é igual ao constante, dependendo da velocidade do recalque, multiplicado pela raiz quadrada da vazão, em metros cúbicos por segundo. Sistema não operando continuamente, menos de 24 horas por dia. Por exemplo, sempre quando eu tiver um trabalho que ele seja realizado menos de 24 horas por dia, eu aplico essa fórmula. Aí eu incluo na fórmula esse coeficiente aí, 1,3. Para o dimensionamento das linhas do recalque da bomba que funcionam apenas algumas horas por dia, Fockmer propôs a seguinte fórmula, né? D é igual a 1,3x elevado a 1 quarto vezes raiz quadrada da vazão. Bom, pessoal, existem alguns livros aí que apresentam uma outra forma. Eu vou passar para vocês, que é aqui, ó. D é igual 1,3 vezes raiz quarta de x vezes raiz quadrada de Q. Então, às vezes você vai encontrar a fórmula dessa forma aqui, tá? Por quê? Porque isso aqui, ó, raiz da quarta de x é a mesma coisa que x elevado a 1 quarto. Beleza? Deu para entender? Sendo x a relação entre os números de horas e o funcionamento diário do conjunto elevatório. Então, sempre você vai ter que dividir por 24. Se aquele conjunto trabalhou 15 horas, você vai lá 15 dividido por 24, que é a razão. Beleza? Diâmetro de sucção. A canalização da sucção é executada com o diâmetro imediatamente superior ao do recalque, como eu havia falado para vocês. A sucção sempre tem que ter um diâmetro maior do que o recalque. A canalização de sucção deve ser a mais curta possível, evitando-se ao máximo as peças especiais. A altura máxima de sucção acrescida às perdas de cargas deve satisfazer as especificações estabelecidas pelo fabricante das bombas. Na prática, é muito raro atingir 7 metros. Ou seja, quando se faz esses cálculos aí, é muito difícil atingir 7 metros. Aí você vai precisar de ajuda de uma outra bomba. Para a maioria das bombas centrífugas, a sucção deve ser inferior a 5 metros. A bomba centrífuga, ela tem um poder de sucção menor. Aqui nós temos a altura máxima de sucção, né? Para cada pressão atmosférica. Então, cada pressão atmosférica, ou seja,
Nós temos aqui a pressão atmosférica marcada pelo metro de coluna de água, né? E o limite prático de sucção por metro. Então, conforme diminui a pressão, diminui-se também o limite prático da sucção. Tá ok? Velocidade máxima nas tubulações. Ô, Juraci, beleza? Beleza, Juraci. Velocidade máxima das tubulações. Velocidade da água na boca da entrada da bomba geralmente está compreendida entre 1,5 a 5 metros por segundo, podendo-se tomar 3 metros por segundo como um termo médio representativo. Nas seções de saída, as velocidades são mais elevadas, podendo atingir o dobro desses valores. Assentamento. O assentamento deverá ser feito sobre uma fundação, de preferência de concreto ou alvenaria, isenta de vibrações. Cavitação em bombas hidráulicas. Quando a altura da sucção ultrapassa certos limites da tabela, podem apresentar problemas para a bomba hidráulica, com o aparecimento do fenômeno de cavitação. Quando a pressão absoluta em um determinado ponto se reduz a valores abaixo de um certo limite, alcançando o ponto de ebulição da água para esta pressão, esse líquido começa a ferver e os condutos ou peças de bombas, turbinas ou tubulações passam a apresentar em partes bolsas de vapor dentro da própria corrente. O fenômeno de formação de destruição dessas bolsas de vapor ou cavidades preenchidas com vapor denomina-se cavitação. Bom, pessoal, agora vamos fazer uma aplicação no exercício aqui, né? Bem simples. Determine a potência de uma bomba com rendimento de 75%, pelo qual escoe a água com a vazão de 12 litros por segundo. Primeiro, eu apresento esses dados aqui, né? Eu tenho um H aqui com 20 metros, tá? O problema já está me dando esse dado. Eu tenho aqui o coeficiente, esse coeficiente aqui. Coeficiente não. Eu tenho aqui a comparação aqui entre um cavalo vapor que é igual a 736,5 watts, ou seja, se o problema estiver pedindo o resultado em cavalo vapor, eu tenho como transformar. A massa específica da água, que é 1.000 kg por metro cúbico, e a gravidade, que nós vamos usar 10 metros por segundo ao quadrado. E aí a gente tem o quê? O rendimento, que é 75%. Como eu já falei para vocês, transforma em decimal 0,75. Eu tenho a vazão, o escoamento, que é de 12 litros por segundo. Pega esse litro por segundo, transforma em metros cúbicos. Então ele vai ficar 12 vezes 10 elevado a menos 3 metros cúbicos por segundo. Só todas as vezes que o exercício me der em litros, eu tenho que transformar em metros cúbicos, tá ok? Bom, aí eu uso a fórmula lá, né? Então tá lá pi vezes a gravidade, vezes vazão, vezes a altura, dividido por rendimento. Faço a substituição, 10.000 vezes 2 vezes 10 a menos 3 vezes 20, dividido por 0,75, que é o rendimento. Realizando a vazão, encontrei o valor. Bom, se ele tiver pedindo lá, né, que seja feita o resultado em cavalo vapor, o que que eu teria que fazer? Teria que pegar esse valor de 3.200 watts e multiplicar por 735,5, que é a unidade de um cavalo vapor. Beleza, pessoal? Bom, pessoal, por hoje é só, né? Deixa eu só falar algumas coisas para vocês aí. Bom, pessoal, por hoje é só. Muito obrigado pela presença de todos. Antes de eu terminar a aula, semana que vem, a gente vai ter uma aula gravada, tá? Aí na outra semana, dia 21, nós vamos ter uma aula ao vivo, tá? Essa aula ao vivo na outra semana vai ser no dia 21. Então a gente vai ter uma aula ao vivo, tal, beleza? Tudo bem? Só que é o seguinte. Opa. Só que é o seguinte, essa aula ao vivo nós vamos ter, e depois no dia 28, que teria uma aula gravada, vai ser uma avaliação, a primeira avaliação do semestre, a P1.
avaliação do semestre P1, como que eu vou fazer? Vai ser diferente da situação do semestre passado. Eu vou fazer uma prova, vou disponibilizar ela de forma online para vocês. Essa prova vai ter um peso, tá? Vai ter um peso. E aí, a nota eu vou tirar da onde? Vou tirar dos relatórios que vocês fizeram, vou tirar das atividades que vocês fizeram e dessa prova, tá? Eu ainda não fiz os cálculos para saber qual vai ser o peso dessa forma, mas até dia 21 acredito que eu passo para vocês esse valor. Eu vou fazer umas contas aqui, porque eu não posso valorizar muito ela e deixar para trás tudo que vocês estão fazendo. Lembrando que tem alguns alunos aí que tem coisa para trás aí, hein? Tem relatório para trás, tem atividade para trás. E já como já tá chegando na P1 aí, até semana que vem tem que estar tudo em dia isso aí, hein? Até dia 21 tem que estar tudo em dia, porque depois, pessoal, eu fecho a nota. Terminou a P1 que vai terminar dia 29, terminou a P1 dia 29, eu já tô com tudo na mão. E pessoal, é complicado. Depois fica aluno aí passando o zap, professor, isso e aquilo. Cada situação é uma situação. Caso de precisão, pessoa realmente justificou lá na faculdade e tal, a gente vai analisar situação para situação. Agora, situações aí esporádicas aí que não tem como aliviar, fica difícil, tá? Então se organizem aí, quem tem matéria atrasada aí, pessoal, tenta colocar a tempo aí, ó, tô terminando a aula agora dia 20, às 21h30. Tenta fazer esses três exercícios aí que já está no blog, tá? Já está disponível no blog lá, já coloquei disponível no blog. Vocês podem ir lá no blog que já está lá, tá bom? Alguém tem alguma pergunta? Alguma coisa? Acho que eu fui claro aí, né, pessoal, a respeito da avaliação aí, né? Depois eu falo mais um pouco, mas eu acho que eu fui claro, né? Alguém gostaria de falar alguma coisa? Bom, então eu já vou começar me despedindo aqui. Pessoal, muito obrigado pela participação. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, por favor, clica lá na inscrição lá no canal. Isso me ajuda a esse YouTube não ter problemas. Outra coisa, eu gostaria que vocês me dessem opinião aí. Pessoal, tá interessante a aula pelo YouTube ou vocês querem pelo Meet? Manda um zap ou pode mandar aí, tá? E fala aí se tá tudo tranquilo pelo YouTube mesmo, porque pra mim facilita, porque eu não tenho que editar depois, fazer edição, dá um trabalho danado tudo isso. Mas vamos que vamos. Beleza? Beleza. Beleza então. Pessoal, boa noite para vocês, uma boa semana para vocês, que Deus ilumine o trabalho de vocês, ilumine a casa de vocês aí, que Deus ilumine a família de vocês. E que logo logo a gente volta aí para sala de aula, que eu tô morrendo de saudade, pessoal. Isso aqui eu ainda tenho um pouco de facilidade ainda para mexer com isso aqui, mas não é fácil. Não é fácil. Pessoal, sentar na cadeira aqui às 8 horas da manhã e sair daqui só à noite, não é fácil, não é para qualquer um. Vocês viram aí, tirei foto e mandei para vocês. Um abraço a todos aí, tá? E uma boa semana e até mais. Valeu.